Sabia que muitas pessoas têm dificuldade em alterar o tempo do programa? Não se preocupe. Neste vídeo vamos mostrar como você faz isso. Vamos começar. Passo 1. Ligue a máquina. Pressione o botão on/off para ligar sua máquina Hoover Hawashi. Passo 2. Escolha o programa. Deslize para a esquerda ou direita na tela para encontrar programas de lavagem disponíveis. Passo 3. Selecione o ícone. Selecione o ícone do programa rápido tocando na tela. Passo 4. Ajuste o tempo. Gire o botão para definir o tempo de lavagem para 30 minutos. Passo 5. Inicie a lavagem. Pressione o botão Start para iniciar o ciclo de lavagem com a nova configuração de tempo. Agora deve ser capaz de ajustar facilmente o tempo do programa. Ainda precisa de ajuda? Visite nosso site para o manual completo. Lá você também encontrará perguntas e respostas de outros usuários Hoover. Você achou este vídeo útil? Ao se inscrever, você nos ajuda a continuar respondendo às perguntas dos usuários. Então, inscreva-se no nosso canal. Obrigado por assistir e nos vemos no próximo vídeo.